Esta terrível história foi contada por meu tio há muito tempo. Em meados dos anos 90, ele morava na parte central da Rússia e trabalhava meio período como carregador de madeira. Foram tempos difíceis. Para alimentar sua família inteira, ele teve que trabalhar duro e muitas vezes ele ficava até tarde da noite. Depois de um longo dia, ele estava voltando da floresta para a vila. Ele trabalhou muito naquele dia e seus olhos estavam quase fechando de fadiga. De repente, algo brilhou na estrada escura. Era impossível ver imediatamente. E ele quase foi em direção àquela sombra estranha. Ele pisou fundo no freio e depois parou. Havia uma garota parada no meio da estrada, com roupas sujas e amarrotadas. O que ela estava fazendo ali, na floresta, a 16 quilômetros da vila mais próxima, em uma noite como aquela? Ele se sentiu mal, mas então ele ficou com ainda mais medo. Exceto pelo destino da garota, que estava sozinha no escuro. Ursos e lobos famintos vagam por essas partes à noite. Ele buzinou para ela e fez sinal para que ela parasse e entrasse no carro. Ele decidiu levá-la para a vila mais próxima. Ela era uma linda morena. A menina ficou em silêncio e não falou. Seus olhos estavam fechados. Meu tio tentou descobrir o que havia acontecido, mas recebeu apenas silêncio em resposta. Então, para facilitar a viagem, pegou sua fita preferida e ligou a música. Mas, por sorte, ele deu um solavanco e deixou cair a fita, que caiu em seus pés. Então, ele se abaixou para pegá-la. A fita estava nos pés da garota. Ao chegar lá, sentiu um cheiro terrível de lã suja ou de algum animal e não entendeu imediatamente o que era. O cheiro o assustou um pouco. Mas quando seus olhos se adaptaram à escuridão no fundo da cabine, ele viu algo estranho, algo que o fez estremecer de medo. A menina tinha cascos em vez de pés, cascos de vaca, sujos e horríveis. Esse momento pareceu uma eternidade para ele. Afinal, ele não conseguia dizer uma palavra, e a estranha passageira que estava sentada ao lado dele claramente começou a suspeitar de algo. Então, ele reuniu coragem e pediu à garota que olhasse e verificasse a roda dianteira direita. Assim que ela abriu a porta, ele a empurrou para fora e fechou a porta por dentro. Um grito terrível ecoou. Ela começou a bater na porta do passageiro, sacudindo-a. Meu tio pressionou o acelerador até o fundo. Ele dirigia tão rápido quanto o carro permitia. E no espelho retrovisor, ele viu essa criatura terrível correndo atrás dele, quebrando o silêncio com seus gritos de partir o coração. A criatura o seguiu até o fim da floresta. Mas quando ouviu os cães latindo na vila que se aproximava, ficou lá no escuro e não o seguiu mais. No dia seguinte, ele e sua família deixaram a área e nunca mais voltaram. Ele contou essa história para muitas pessoas, mas ninguém acreditou nele, exceto eu. Ninguém sabe quem era ou que tipo de criatura vivia nesta floresta, e aqueles que haviam encontrado, todos sumiram. Obrigado por assistir. Se você gostou do vídeo e quer ver mais histórias animadas, dê um joinha e inscreva-se no canal. Escreva nos comentários suas histórias.